compared with that model. It will be very interesting to see the finish. Ladies and gentlemen, our leading female swimmers in the 10-kilometer World Series are approaching the finishing line. The first one is Kata Paran taking the lead, but there is a second one pulling close behind. Cansado, né? Que deu uma cansada o quê? First é a perna entrando. Sim, é a perna entrando, filho. Ela tá mantendo o ritmo. Bora! Bora! Vai. Pode. Vamos! Vamos! Mas o final que ela fez, ele já valeu a pena. Ela mandou muito naquela bola lá. Só ficou a área. Yes, the men group of swimmers have already finished 10 kilometers.